ao próximo combate de boxe, e agora na categoria até 91 quilos, no corner azul, ele que representa a Lycan Team, Jeferson Marques. Armani, Rick Augusto. Cruza, biscoito! Cruza, biscoito! Isso! Tá com
coisas, cadencia o jogo, manter essa cabeça solta, genial. Bora, vamos ver. Levanta a mão. Quando ele vir curtando, bota o upper, biscoito. Movimento, solta o jogo. Ele vai vir de novo. O jogo dele vai ser puxar pra expor a mão. Ele vai bater no seu corpo, biscoito. Ele vai vir no corpo, bota o cruzado na saída. Movimenta. Ó, ele vai pôr no corpo. Cruza pro seu corpo. Ele vai pôr no corpo. Calma. Sai daí que ele pôr no corpo. Tira ele. Boa, joga em cima agora. Bora, pai. Tranquilo. Calma. Joga pra cima da cabeça, solto. Joga embaixo. Ele vai, vai, vai. Isso, vai dar ruim, pô. Bora, balança a cabeça. Vai buscar, velho. Olha, joga na sorte, desenha o jogo, joga com a
We'll be right back.